Olha, nós seres humanos temos 5 sentidos, porém, um dos sentidos pouco a gente utiliza enquanto marketing, o olfato. Nós temos uma memória olfativa, que quando você sente algum aroma, nos remete imediatamente para alguma imagem de algum produto, algum componente. Essa é a missão da Cheiro Bom. Yasmin, o que vocês fazem? Que coisa bárbara é isso? Sim, a gente faz a identidade olfativa da marca. Então, uma loja, um hotel, um spa. Hoje a gente aromatiza já várias redes grandes de lojas, shoppings, até lojas pequenas. A gente consegue definir um aromatizador para cada tipo de ambiente, né? Aqui a gente tem os sistemas de aromatização profissionais, né? Tem um nebulizador de aromas que nebuliza essência pura. E a ideia é fazer um cheiro para a marca, o cliente reconhecer a sua marca através do cheiro. Isso é bárbaro, olha que coisa sensacional. E é um dos sentidos que nós pouco utilizamos e é muito importante. Você sentir um cheirinho adorado, que te remete para uma sensação muito boa. E esta é associar a marca da sua empresa. Inclusive, isto domesticamente, é uma coisa legal que eles fazem também, com muito talento. Parabéns pelo teu trabalho, do seu pai, tá bom? Muito obrigada. Para as pessoas também que procurarem um equipamento mais profissional para casa, pode entrar diretamente na loja virtual e fazer a compra por lá. Se não, a gente tem consultores olfativos à disposição na empresa, só ligar. Bárbaro isso. É uma pena aquela máxima, aquela coisa tão velha que a televisão não tenha cheiro, você sentir o cheiro gostoso que tem aqui. A gente continua. Obrigado, Yasmin. Muito obrigada. Até já.